Olha aqui, tão gira. Uma tartaruga. Olha aqui. Puseram-na no rio. Foi ali. Não, estão a crescer, olha aí. Não, foi. Temos que tirar o caminho. Senão, olha aqui, tão bonita. Cucu. Olha aqui. E aí, as patas dela têm umas unhacas. Tem umas unhas rijas, as patinhas dela. Hein? Olha aqui. Porque ela já está habituada a estar aí. Não sei. Tão giro. Nunca tinha visto isto aqui, vês? Olha aqui. Esses são os maios. Às vezes que vim aqui. E agora também se consegue, não é? Porque é mais coisa. Acho. Estava assim. Estava. Os cabritos. Do vizinho.
Há um aí que é o que manda neles todos. Vais descer. Tens de aranha?